Someday I'll find home. The picture in my mind, a place where I can go, and you'll be always mine. Always mine. Então, uma coisa que todo mundo sempre pergunta bastante, assim, nos nossos stories e tal, no canal, é como é ter se mudado velho, né? Digamos assim, porque eu cheguei aqui com 37, o Mauri com 45, e aí a gente, né, já assim, com filhos de diferentes idades, e a galera gosta muito de saber disso daí, né? O que motivou a gente a tudo isso, né? Então, assim, sempre foi o nosso plano, qualidade de vida e segurança. Nós somos uma família grande, 4 filhos, a gente queria, e eu e o Mauri, a gente nunca tinha tido uma experiência internacional quando a gente era jovem e tal. Então a gente resolveu encarar, né? O primeiro ano foi muito difícil, muito difícil. Eu queria voltar embora direto, eu tenho que agradecer a Deus pela vida do meu marido, porque ele que segurou a barra, ele que forçou. Em alguns momentos ele era, não, calma, a gente vai se adaptar, tá tudo começando. Em outros momentos ele falava, você que está aqui, agora segura tua onda, enxuga essa lágrima, senta essa bunda na cadeira, que não vai voltar. Não tem dinheiro. Não, e a gente tinha passagem para 3 meses, né? Ah, então dava pra voltar. Dava pra voltar. Então a gente fez meio um plano assim, um pouco de segurança, um pouco de vamos ver o que Deus vai fazer, um pouco, né, assim, vamos ver o que vai dar. E enfim, e os primeiros 3 meses, tipo assim, acho que é uma sequência de processos. A mudança, né, Mauri, eu acho que ela foi um processo na vida de cada um de nós como família, né? E assim, o processo principal foi que nós nos unimos demais assim, como família. E cada um de nós está passando um processo separado. Cada um na sua idade, cada um no seu tempo. Uns são mais rápidos, entendem mais rápido, outros entendem mais devagar. E então assim, eu vejo que cada fase e o tempo cronológico, ele ajuda no processo. Entendeu? Então os primeiros 3 meses foram bem difíceis, bem difíceis. Cultura, língua, as pessoas, a casa onde a gente estava morando, que a gente morou junto com pessoas e a gente nunca foi acostumado com isso. Sim. Então os 3 primeiros meses, a dificuldade dos 3 primeiros meses foi pânico. Os meninos reclamavam muito de dor de cabeça porque eles iam pra escola. Ah, isso. O italiano, o idioma. Verdade. Nossa, pegando firme. E eles muito mais que a gente, porque eles estão... Ficavam lá 6, 8 horas na escola direto. Né? Então, beleza. Os primeiros 3 meses, ok, daí a gente conseguiu nossa casa. Daí foi um outro processo, né? Você tem que ligar a luz, ligar o gás, ligar a água, ir nos lugares. A conta não chega no primeiro mês, você não sabe que é no segundo, né? A forma financeira, assim, de gestão familiar aqui da Itália é completamente diferente daquilo que a gente vivia no Brasil. Então, tipo, a gente teve que mudar a nossa planilha financeira por conta que as contas aqui não vencem, né, amor, mensalmente. Umas a cada 2, outras a cada 3, outras a cada 6, tipo... É uma loucura, assim, é diferente. E quando vem uma bomba, né? Aí quando vem um valor alto e a gente, tipo, não sabia disso, então... Assim, o primeiro ano foi esse processo de ajuste, né? Até a gente formar a nossa primeira casa, ter que comprar tudo de novo, não saber em que loja ir, tipo, pra saber, ah, isso aqui tem qualidade, isso aqui não tem... Comida, quantas coisas que a gente ia, né, no mercado, comprava bolacha pelo pacote, chegava em casa, era horrível. Bom, em relação à mudança, para mim o que pegou primeiro foi a questão da segurança. Eu gostei, assim, falo de pontos positivos. Pontos positivos, a questão da segurança. Tranquilidade em casa. Hoje nós moramos numa casa térrea, como nós estamos aqui, né? Porta aberta, janela aberta. E a gente tem essa liberdade de poder deixar a porta aberta, ir no mercado da esquina, fazer a compra, voltar e a porta está aberta e ninguém entra na tua casa para roubar ou, né, pegar os seus bens. E também a segurança para as crianças, né? A gente que já tem filhos aí de 15 anos, 11, 8 anos, eles já saem sozinhos, ficam no centro da cidade com os amigos, vão passear. E você não tem aquela preocupação que vão roubar o celular, vão roubar o tênis. Esse aspecto para mim foi uma das coisas que pegou e que me pegou muito forte, assim. Outro ponto positivo é a questão da saúde, da cobertura que você tem com saúde. Precisa fazer uma cirurgia, você não precisa experimentar um valor alto para fazer isso, né? E é isso. Outro ponto também, questão, a gente como pai de família responsável, até a questão da provisão na casa, uma dificuldade é que você muitas vezes não pode exercer a tua profissão aqui. Você tem que validar, né, o teu título. Porém, você pode, mesmo pegando um trabalho simples, você já consegue manter sua família, tá? Você consegue pagar um aluguel, você pode comer bem e você tem uma vida mais digna. Assim. É mais fácil de viver bem, né? É mais fácil, eu acho. Você não... Eu acabei percebendo que assim, é uma conta reversa, porque a gente não tem aquela preocupação de correr atrás do dinheiro para viver o simples, né? Porque a gente quer viver o simples, mas quer viver bem, né? Então, o pouco que entra, qualquer coisa que você faça, você consegue viver o simples e viver bem. E isso, para mim, foi um aspecto psicológico que me fez, assim, sabe? Relaxar. Por mais que a gente se apure uma vez ou outra, mas o pouco que você faz já ajuda, né? Já fica mais confortável de viver. Verdade. Não, esse é um ponto bem importante. Outra coisa que mudou na questão de... ou está mudando, estamos passando por esse processo ainda, que é essa questão da cultura mesmo, aliado a essa questão do salário e de viver bem. Aqui eles têm uma forma diferente, então você, por exemplo, você vai na praia, eles já têm o costume de levar a comida, a bebida, se você vai passear, vai sair com a família, é comum deles. A sensação que eu tenho hoje, eles vivem uma vida mais simples, mas às vezes com mais dinheiro. Sabe que eu estava lendo hoje isso? É uma minimalismo do Ferragosto também. Que depois, quando acabou o fascismo, né, depois da Segunda Guerra, eles criaram esse feriado também. O pessoal que nunca podia ter acesso a nada e fazer nada, conhecia o mar pela primeira vez. Olha só. E aí a galera, tipo, levava os lanches, os piqueniques e tal, e dali que veio essa cultura de fazer o lanche, de comer na praia, que é muito legal, porque é normal. É normal. Então essa diferença na cultura que, continuando essa conversa, a questão de condição de vida, né, o que o trabalho hoje, fazendo um trabalho simples, te proporciona, é isso, você... almoça no mesmo restaurante que uma pessoa que é milionária almoça, você frequenta a mesma praia que ela frequenta. Lógico, nós temos níveis diferentes de um hotel, um restaurante, que nós temos também. Mas a pessoa que é rica ou às vezes milionária mora no mesmo condomínio que você mora, frequenta, né? Mesma escola dos filhos. Mesma escola dos filhos, os filhos do prefeito estudam na mesma escola que os meus. E a escola estadual, né? Do estado. Então, o prefeito, lógico que é uma proporção diferente, uma cidade muito menor, mas mesmo assim, não sei, é um acesso diferente, sabe? O prefeito teve a festa da cidade, que o prefeito estava na barraquinha servindo. O shopping, entendeu?